A Toyota lança na semana que vem uma versão pseudo-aventureira do Etios. O Etios Cross tem a mesma mecânica 1.5 de 96 cavalos e meio do modelo comum e ganhou alguns adereços para emprestar uma aparência mais robusta. Ficou legal e é mais uma tentativa da marca de emplacar as vendas do modelo, que perde para todos os seus concorrentes diretos.